na São Miguel. A bismalha, a bismalha na nuvem sobe. Ela que viu logo e a pessoa na São Miguel. Michael Jackson. Rapaz, tem um dele. Canta uma dele aí, canta do Michael Jackson. Mas tem um dele, mas eu não sei a outra parte, mas só sei uma parte assim. Vai. Em português? Cada fica. É mesmo, Ei, gravando, bora gravando, bora gravando, vai! Fazendo a Viana gravando ao vivo, vai. Doente de amor, eu corri remédio na vida noturna. Integrante da vida noturna se for grosso.
chamado Batista? Nem esse. Diga um aí, peraí, deixa eu ver aqui. Isso é meu telefone. Não, aqui. Ei, tu, diga onde você sabe aí. Se você participar com ele, que eu vou botar uma também. Amado Batista. Menininha. Menininha, canta mais ele, canta a primeira parte. Manda pra Cucu de Catingueira aí. É. Vai, vai, tu, grava. Grava isso, deve. Ei, peraí. Ele vai cantar e chama tu. Pra participar do meu CD, meu amigo, tudo milionário. Aí é. Depois eu participo também pra dar o peso, vai. Vamos lá, história. Ele também tá fazendo o Viana, né? Meu nome aí? Junimix. Ele também tá fazendo o Viana, cachorrando o Vegas. Meu parceiro Junimix. Pode sair errado, não. Ô, cachorrão. Peraí, peraí, cachorrão. Só apaga aqui também. Bora, cachorrão. Você deixa de frescura, mas vocês são muito baitona. Arrola, cachorrão. Ele também tá fazendo meu piano. Vai passar Juninho Mix, cachorrão ao vivo.
Bora os patos de vovô aí, bora. Cachorro. Olha o produtor do homem aqui, a história do Túlio Milionário aí, olha. Bora. O produtor hoje do CD novo do Cachorro no Bega aqui tá sendo na fazenda. Aqui o produtor, Júnior Viana. Ele não é assim não, é assim. Mata assim. É assim. Ô, putaria. Rapaz, até produtor ele é, né? É. Vamos cantar, olha.
dele aqui hoje. Esse aqui já estourou, cachorrão. Já participei de outra. O Viana vai participar de outra também. Agora é o Viana. Estourou! Agora é o Viana que vai cantar. O Viana vai cantar agora. Viana agora. Vamos fazer só quatro. Eu vou fazer. Cachorrão, manda roupa pra Jefinho sem noção aí. Jefinho sem noção, abração, Jefinho. Espírito ruim. Ô espírito ruim, essa mulher botou em mim. Se de novo do cachorro, pega na fazenda do Viano. Inglês aí, cachorrão. Agora estoura. Internacional. Cachorrão internacional, agora. Respeitar o cantor aí, viu, Tatá? Cantor é moral. Francês, japonês e inglês. Como? Você tem que cantar do jeito que foi ditado hoje, em todos os idiomas aqui, galera. Compartilha aí, galera. Siga Cachorrão do Brega Oficial, né, cachorro? É, Cachorrão do Brega Oficial. Deixa fixado aqui, ó. A Boate Azul, eu faço ela inteira em idioma. Vai, faça agora aí. Em inglês, agora. Cachorrão do Brega estourou. Sem inglês aí, agora. Estouro de cachorrão conhece. Paga aí, cachorro. Só um pedacinho do estouro, pra quem não conhece. O português é assim, ó. Vem de amor. Joga no ódio, aqui na zona sul. A doce amor é um outro amor e a gente cuide. Fui pro Agatome, esse mal de amor na boate é azul. Menina aí. I love you. I like my real. I like you. Já, velho.
aí. Sou Miguel aí. I love you. Pegar esses vídeos aí, irmão. Aí vai bombar. Brega. Todo mundo eu cantei hoje aqui, internacional. Tu e Luiz? Tem uma pulega aí, cara. É bom quando nossa vida. Tá, compartilha aí, compartilha que o cachorro vai cantar mais. Né? Bora, cachorrão. Inglês, inglês, cachorrão. Inglês. Vai, cachorrão. Compartilha aí, gente. Chicago lo saú. E acabou o queiro. Chicago lo sambo. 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 Nacional do Milionário. Ei, cachorro, rapaz, estourou aqui. Meu produtor Viana. O Viana tá produzindo pra Reinaldo Rossi aqui. Internacional aqui do cachorrão, né, Viana? Ali, ó. Reinaldo Meirelles ali. Hoje aqui é cachorrão canto internacional. Vamos, cachorrão. Lembra de um internacional? Aí, P7. Os carros estão dizendo aqui. Viana acabou o casamento de cachorrão do Brega, ainda ele tá na fazenda. Já tô na fazenda. Deixa eu ir na live. Como foi, cachorrão? Acabou por quê? Ah, dentro de lá, quando eu tô na fazenda, que eu mando um beijo que eu dei na galega lá na live. Ah, chá de boa de filha, isso que essa pessoa tomou, velho. Matou nós tudinho. Matou eu, acabou. Matou. Ele também disse que amanheceu doente. Amanheceu todo inflamado. Igual é uma coisa boa. Amanheceu o quê? Todo inflamado, ele disse. Eu tava levando a doce dentro do chá, ó. Misturando. E eu mas, não bebi nada e mas doente também, mas de raiva. Tô falando com a mulher pelo WhatsApp. Só porque ainda bem que tem os áudios. Almoço, pra mulher, liga almoço. Janta. A minha que é negócio não. E ela com a cara feia, não quer saber não. Você beijou aquela galega, porque disse, foi junho, me disse, vai, eu ia voltar e disse, vai de novo. Rapaz, todo mundo sabe as músicas, cachorro. Canta aí, espírito ruim, cachorro. Todo mundo pediu pra isso aqui, porra. Outro internacional, cachorrão do prego. Faltou. Peguei deu um branco agora. Pede de barco! O bacite de Viviano. Bota a mão na cabeça! O bacite.
Lá vai Juliana, o Juliana cantando. E você quiser assim fazer melhor. Errar uma vez, bate de bem. Fica Juliana. É engano. Aí o Batista. Aí o Juliana disse: foi eu que errei. Ele disse: foi eu. Esqueci a nota. Tem aqui Michael Jackson aqui. Você tocar em cima. Tem um gol do Michael Jackson? Não, é fã do Michael Jackson, viu, cachorro? Eu sou fã do Michael Jackson, mas não tem mais não. Vai, cachorro, cantando de Michael Jackson. Não, a Michael Jackson sabe o quê? Every day, my Lord, you. Every day, my Lord, you. We saw my love. Every day, every day. Agora em português, o resto da letra, como é? Não, até gravado, não sei mais não. Já tá gravado, já. Já tá gravado. Já tá gravado. Agora, Camuto, lembra de outra aí? Ainda tem um do inglês aí? Tá bom, Viana, já. Não, tem que ter meio pouquinho música, tem que fazer o CD com 15 músicos. Tem... Quantos, Viana? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9 músicas. 9 músicas. Menos umas 4 ou 5. Não, fazer mais 6 ou 7 pra ficar certinho o CD. Mas não tem mais assim inglês tudo, não. Não, mas. Peraí, deixa eu ver aqui. Tá com a forró beijando em inglês, então. Não vai cantar com ele, não? Vamos. Vai, ele vai pro cantar forró beijando em inglês. Vamos, forró beijando, vamos. É pra gente resenhar. Forró beijando do Tudo Milionário em inglês. Vai, Rocha. Agora. A nova versão. Rocha! A nova versão do Tudo Milionário agora, do forró beijando. Eu já sei. Olha, internacional é comigo mesmo. Ei, pera aí, eu vou botar, vou gravar, isso daí não pode perder não. Vai, bota pra gravar. Sucesso do milionário, forró beijando internacional, na voz do cachorro do Eric. Ei, o diabo acerta. Vamos fazer outro aí, homem. O diabo te leva agora, não? Tá no CD também, né? Tá no CD. Rapaz, que fuleiragem aqui. Né? Como é essa música? O diabo te leva. Não, o diabo te leva tem que estar, meu amigo. Como é essa música? Qual é, cachorro? O diabo que te leva. Bora, não, cachorro. Bota música real, senão que atrasa o CD. Atrasa o CD. Coisa ruim. É verdade. Bota outra música, bora.
Se eu falar pra falar pra palavra mal, atrai corre ruim. É mesmo. Vamos ver outro inglês. Um inglês que você sabe. O dia amanheceu, não vejo meu amor. Rafael. Onde está você? Aonde está você? Aí, ó. Onde está você que procuro e não vejo? É composição do cachorro, hein, minha? Vieram compor com ele aqui. Onde está você? Aonde está você que procuro e não vejo? Aí, eu fiz o resto do livro, daqui a pouco não faz. Vamos logo para as outras, essa daí é a última, vamos produzir. Bateu, o avô tão pedindo aqui, pô. Tá todo mundo pedindo as músicas aqui. Aqui também. Chá de bolo foda, só não posso produzir. Você não sabe nenhuma de Zé Ramalho? De... Sabe não, né? Cachorrão, tem muita música invocada aqui, viu? Já fez muita música aqui pra gente, viu? Falou pro Vato, é com dor de cabeça, tu não achar graça, viu? Cachorrão diferente. Aquilo é romântico, ela é romântica. Mas naquela pegada que ele bota fica boa, aquela pra cima, tu bota lá. Tu botou as outras? Bota, ó, cachorrão! Arrocha! Cachorro no Grêmio Internacional. Tá fazendo no Rian. O melhor produtor do Brasil, Júlio Rian. Cachorrão diferente, rapaz, tá estourando aqui, viu, cachorrão? Deixa eu ver aqui. Já tá estourando.
né? O chá de bolo também tá estouro aqui. Eu só vendo, só preparei. Esqueceu o chá de bolo, né? É estouro aqui nos comentários, toda hora. Oxa, amaldiçoado, eu sou bom, viu? Toma mais não? Chá de bolo? Não, mas tem que comer esse chá de bolo. Chá de Marcela agora! Chá de Marcela! Camomila, de camomila! Marcela é comprador do barriga! Esse piano é foda! Rapaz, Zé Romário, espírito ruim, pato de vovô! Menino demais aqui! Eu e Juliana gravamos uma música hoje, fizemos hoje e gravamos hoje, né, Juliana? Verdade, pra toda vaqueira. Amanhã a gente vai soltar o vídeo, né, tudo? É, vamos soltar aí pra todo mundo. Soltar o vídeo aí pra galera. E aí, cachorro? Vamos postar agora, né? Já poder postar agora, né? Já, gente, tô pedindo pra tu fazer a música que tu fez pra tua mulher aí. Manda um. Dois vídeos ruins, né? Dentro da música. Aí quando acabar lá, vai recorde aqui. Música lá. Já cantou, já. Eu sou Juliana e minha. Vá lá no meu Instagram, do YouTube, todo mundo comentando aí, galera. Tá nos dois. É, deu um estouro lá nos comentários lá, pra gente saber. Gostaram da música. É música nova agora, vamos lá. Vai. Quem sabe farra ouvir. Aqui vai ouvir. Juliana fez um mais de um milionário. É, e por que cachorro? É, tá certo. Você farra também, vamos lá. Tá gravando aí? Tá gravando, vai. Grave logo, eu só sei essa vez. Foi, tá bom. Sucesso, cachorro. Sabe mais não? Se eu cantar de novo é pedido no show. Não, mas a gente não pode pedir no show. Tem que soltar o playback. Sei mais não. Você fez na hora, João? Fiz agora de cabeça. Nunca tinha feito uma música de essa música agora.
Música nova. Música nova. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 músicas. Mas o título seria CD na Fazenda do Viano. Não, mano. Cachorrão cantando internacional. É chama os patos de vovô. Pato de vovô estoura demais aqui nos comentários, meu amigo. Ei, tava tem pato. Quanto, Juninho? Tem 12. 12. É, cachorrão mais um e a nossa. Fazer 14. Não pode mais um, quer fazer o cálculo. Rapaz, tem uma música que eu nunca gravei, deixa eu ver se eu me lembro. Uma música que eu nunca gravei. Na minha também, que eu nunca tinha. Quero casar, mas minha mãe não deixa, o povo pede muito. Tem uma música que eu nunca gravei da minha autoria. Como é? Quero casar, mas minha mãe não deixa. Quero casar, mas minha mãe não deixa. Sucesso do cachorro no banho, porque eu nunca gravei. É até bom fazer CD novo, que sai no CD novo, né? Eu masterizar o CD vai ser um pipoco. Eu acho que essa música é minha, viu? Parece comigo. Quero casar, mas minha mãe. Quero me casar, mas minha mãe não deixa. Não deixa, eu vou me casar e minha mãe não deixa, não deixa, não deixa. Bora. Rapaz, o homem tava tão empolgado. Ah, essa daqui é estouro. Bora, Rocha. Inventa uma música com a história do banco. Sucesso novo, cachorrão do Bega. Você esqueceu do começo? Eu quero me casar, mas minha mãe não deixa. Sucesso novo, cachorrão do Bega, da minha autoria, olha. Quero me casar, mas minha mãe não deixa. Não deixa, eu vou me casar, mas minha mãe não deixa, não deixa, não deixa. Até a participação de Túlio Milionário, agora vai ter do Viana, participação do CD novo, viu? Ei, me dê a letra aí, pra me ver quem é que tem a letra. Qual a letra? Escreveu a letra. A música que nós vamos fazer agora. Aqui. Ah. Composição Viana e Cachorro. Quero me casar, mas minha mãe não deixa. Não deixa. Quero me casar, mas minha mãe não deixa. Deixa não. Rapaz, eu gostei dessa, viu? Você. O meu desejo é te encontrar e te abraçar.
abraçar. Eu fiz naquela hora, eu não lembro. Depende do mesmo, mas não. Não lembro mais não. Mas vamos embora, vamos embora. Acabou o bolo. Aonde está você? Eu vou botando só aqui, por fora, depois não bota ali. O meu desenho é bonito. Acabou o outro. Vamos só fazendo os textos. Sucesso, hein, caixão do Brega. Vai, menino, bota pra gravar. Eu vou botar a voz depois, eu só fazer o vídeo aqui, vai. Sucesso do novo cachorro do Brega Juliano. Essa é pro meu repertório também, viu? É. É boa, né? Essa é boa, de verdade. Vai. Vai gravando, gravando. Vamos deixar você. Sucesso do novo cachorro do Brega Juliano. Meu amor, a tarde passou, a noite chegou, o dia amanheceu, não vejo meu amor.
certinho essa música aqui, cachorro? É.